encontro com nossa equipe foi em um parque da capital. Um pouco mais tranquilo, Domini contou a versão dele da história. O que teria provocado o ataque de fúria da última terça-feira contra o dono de um bar no Jardim América e um advogado. Eu fiquei transtornado, porque ele passava atrás de mim e as câmeras do bar têm áudio. Então ele falava em voz baixa: "Vamos acabar com a tua vida. Nós estamos filmando tudo." Domini foi até o bar acompanhado de outras 7 pessoas. Entre elas, Leonardo Scaffi, ex-sócio do estabelecimento, e o vice-presidente da Aparecidense, Naves José Bispo. Segundo Domini, a intenção era retirar equipamentos e produtos como forma de pagamento do fim de uma sociedade entre 4 sócios. O ex-participante de reality chegou a divulgar na rede social um print onde mostra que teria participação de 10% na sociedade. No documento está o nome de registro de Domini, André Augusto Ferreira Fontes. No print, não aparece o nome de uma quarta pessoa. A sociedade começou em janeiro deste ano, mas por algumas divergências chegou ao fim. O Domini garante que está no contrato e que não era apenas uma parceria ali de divulgação, né, Domini? Me conta como que funcionava esse contrato, quem tinha parte ali, participação nesse negócio? Nós somos 4, Patrícia. É a proposta do Ailton, que nós fomos unidos por um sócio. Eu, o Léo, o Ailton. E esse quarto sócio, ele não quer que a gente cite o nome dele, vamos respeitar, né? É, tínhamos as participações das seguintes cotas: 45 para o Léo, 40 para o Ailton, 10 para mim e 5 para esse outro sócio. Então nós temos esse contrato, como eu enviei para você, aqui eu te mostrei, né? Aqui na Record. Eu acho, inclusive, que o advogado do Ailton não tem esse contrato, ou o Ailton omitiu, mentiu também, porque não é possível tanta desinformação assim, né? Nós temos provas sociais, temos conversas de grupo, de WhatsApp, os pagamentos que o Léo efetuou. Na inauguração do Samoa, foi eu que convoquei toda a inauguração. Domini diz que o fim da sociedade se deu porque Ailton, que aparece nas imagens sendo agredido, teria desviado dinheiro e produtos do bar. Essa parceria que durou 4 meses começou a acabar mais ou menos 45 dias, quando começou a desaparecer proteína, começou a desaparecer dinheiro, houve um desacordo comercial muito grande, nós desentendemos. E aí nós entramos num acordo de que o Ailton ia comprar o bar, as nossas partes, as nossas cotas. Toda a confusão foi registrada por câmeras de segurança do próprio bar. Ailton recebe um chute e vários socos, mesmo já caído ao chão. O advogado de Ailton, que se aproxima com o celular na mão, também é agredido. Esse cara aqui, esse cara agrediu. Ali, ó. Vai bater em mim? Vai bater em mim? Vai bater em mim? Vai bater em mim? Durante entrevista à nossa equipe, na última quarta-feira, Ailton negou que tenha feito qualquer ameaça a Domini. Como foi ameaçado? Se eu passo por ele aqui, ó, exatamente aqui, passei aqui pra pegar um fio descascado aqui, ele veio pra cima de mim, me abordou, me espancou. Cara, agora eu não sei se é pra ganhar mídia, porque ele vive disso, né? De divulgação. Em momento algum você ameaçou, você fez nada que pudesse agredir? A única coisa, falei assim: "Bonitão, ei, bonitão, continua." Só isso. Continua, bonitão. Nunca ameacei. O advogado de Ailton, que também foi agredido, nega que Domini seja sócio do estabelecimento e que o bar só tem um ex-sócio, Leonardo Scaffi. Aqui nesse estabelecimento haviam dois sócios, o senhor Leonardo e o senhor Ailton. Essa sociedade durou entre janeiro e maio desse ano, uma sociedade que nunca tinha dado lucro, onde o senhor Leonardo era o sócio investidor da empresa e o senhor Ailton entrou com o trabalho. Diante disso, em maio, eles desfizeram a sociedade. Nós entramos em contato com Leonardo, que explicou que o fim da sociedade com Ailton ocorreu há cerca de 40 dias por causa de um desacordo comercial. Eu fui um sócio investidor, certo? Do Samoa Bar, onde todo o dinheiro da empresa, o capital da empresa que está lá, foi eu que coloquei. Todos os equipamentos que estão lá, foi eu que comprei. O Ailton, ele entrou com o trabalho. Ele que tinha experiência, ele entrou com o trabalho. Onde ele deixou a desejar com o trabalho dele. O bar vinha só dando prejuízo, né? E eu decidi por sair da sociedade. Aonde, há 40 dias atrás, eu saí do contrato social com uma promessa de compra do Ailton
para me comprar o bar, né? Onde a gente fez alguns acordos. Era 110 mil, ele não acordou. Me fez uma proposta de 70, eu aceitei, para pagar 5 mil reais por mês, sem juros, sem multa, sem correção, sem nada, né? E ele não acordou com isso. Ele nunca veio pagamento e nunca assinou o contrato após a minha saída do contrato social. Ele também afirmou que Domini foi ameaçado. E o Ailton ameaça o Domini, né? Umas duas ou três vezes ele ameaçou o Domini, aonde o Domini, né, perdeu o controle e foi à via de fato. Os objetos que chegaram a ser carregados em um caminhão foram devolvidos logo após a confusão. Apenas dois televisores foram levados. A polícia militar foi chamada até o local. O caso também foi registrado na Polícia Civil e é investigado. Foi agendada as oitivas das vítimas, as quais já passaram pelo exame de corpo de delito. E o crime está sendo investigado como lesão corporal e exercício arbitrário. Tudo será apurado, devidamente apurado e remetido ao Poder Judiciário para responsabilidade criminal de quem quer que seja.